Os felinos. Os felinos fazem parte da grande família de mamíferos carnívoros, que vai desde o gato doméstico até o leão, o rei da selva. Todos apresentam garras longas e encurvadas, e alguns deles apresentam unhas retráteis, ou seja, quando o animal as encolhe, elas são envolvidas pelas dobras da pele. Ouça agora o som destes predadores. Leão. Tigre. Onça. Gato. Leopardo. Guepardo. Lince.